antiga é desde meus 3, 4 anos de idade, que eu acompanhava meu pai dentro do cavalo marinho, né, colocando o personagem a Catirina. E aí eu tinha medo dos personagens, né, quando vinha o boi eu tinha medo, aí eu corria para junto dele, ele, exatamente ele tocando a rabeca, e corria para me esconder, né, eu tinha medo do personagem. Quando o personagem saía de cena, aí eu voltava a atuar, né, a dançar, a interagir com o Matheus. É, isso é uma coisa muito forte para mim. E por isso que eu digo que até hoje o cavalo marinho sempre foi a minha paixão. É, foi onde eu comecei primeiro com o cavalo marinho. Ele tem uma herança muito grande da família Salustiano. Ele é um artista do corpo, onde a experiência e o privilégio dele ter nascido naquele grupo e naquela trupe capacitou e levou a se engajar e a se comprometer com a cultura do povo brasileiro. A tradição das corporações familiares. Todo grande artista tinha em redor de si uma corporação familiar, que seguia os passos do mestre e depois cada um seguia o seu caminho. Então acontece isso com o Salum, não é? Mestre Salustiano criou uma comunidade familiar de artistas. Não é? Você tem Maciel, você tem Pedrinho, não é? É todo mundo seguindo. Eu sou do mais vitorioso, porque eu estava falando com o Bill Rock e Martelo, é que ninguém se preocupa mais para fazer nova geração. E eu sempre tive uma preocupação, dormindo quando saiu do peito da mãe, me botava logo para dançar, né? Porque com 3 anos, como você, Maciel, Betânia, Imaculada, Creite, todo meu filho eu botei dentro do que eu sei fazer. Cavalo marinho, maracatu, mamulengo, eu tenho Manelzinho que é um bom mamulengueiro, um bom bordador, porque é o seguinte, hoje eu brinco com o cavalo marinho só com os filhos, tá certo? Tem Tioadeiro, que canta, Maciel, já canta muito bem, Creito. Ele tem uma cantinha até boa. Creito, ele se dedicou mais a brincar de Mateus e brincar de mestre maracatu. Eu considero ele um dos maiores mestres de maracatu, tá? Porque ele for fazer, ele faz bem feito. Artista, né? É um artista. E você? Na do artesão, acho que dos filhos que se destaca é Cleito, né? Cleito, é. Na confecção da rabeca. E para modo acompanhar a minha trajetória, no jeito de desenvolver o que eu desenvolvi, hoje você, que eu posso dizer que já é maior do que eu, porque até porque você é jovem, agora eu sinto assim, na agilidade, no jeito, você, o dos dançarinos, é o maior. Faz uns 4 ou 5 anos, ele ganhou o prêmio de melhor bailarino do ano. Veja bem, não foi o melhor bailarino popular, quer dizer, foi o melhor bailarino. Eu digo isso, porque normalmente quando se fala, eu não sou assim não, mas normalmente quando se diz um artista popular, é num tom pejorativo, como se houvesse uma hierarquia, não é? E ele é um grande bailarino em qualquer lugar do mundo. Eu venho trabalhando nas músicas, escutando muitos CDs, né? Aí vem a questão também da experiência com a capoeira, entendeu? Começando a trabalhar o movimento, a música, o canto. Porque, para você ter ideia, foi um trabalho de 2 anos de montagem, assim, de pesquisa, ensaio, experimentando o movimento. E aí veio uma ideia de eu pegar uma música de capoeira e exatamente não dançar capoeira. Aí foi onde foi o ponto, né? Eu falei, vou pegar o quê? Caboclinho. De tanto escutar as músicas, eu digo, o que aproxima um pouco da música da capoeira
e com os movimentos, com o passo, é o caboclinho. Aí eu fui experimentando, daí foi o meu primeiro passo. Aí eu fui depois experimentando outras músicas e outros passos, né? Trazendo o frevo, experimentando o passo de cavalo marinho, né? Porque eu digo, eu não quero ser um passista. Eu quero fazer com que esses universos estejam mais próximos um do outro. Né? Não seja frevo, não seja cavalo marinho, não. Seja tudo no mesmo lugar. Eu sempre escutava muito os mestres falando, ah, hoje o samba vai ser quente. Né? Tudo vinha no samba. A primeira coisa é o samba. E eu, samba é muito forte para mim, a história do Rio de Janeiro. É o que a gente vê na mídia. Né? Eu digo, velho, eu acho que ainda aconteceu o samba do Rio, velho. Os pessoal fazia aqui já há muito tempo. Entendeu? Que eu tava de frente com as pessoas de 92 anos, de 80 anos. Eu digo, aqui onde é que tá o samba? Por toda a minha convivência ser aqui no interior, por que não samba no canavial? Aí, com certeza, eu fui consultar os mestres, né? Primeiramente, meu pai. Falei pra ele, o que é que o senhor acha do nome do espetáculo, ser samba no canavial? Eu digo, eu acho bom demais. Ele digo, por que o senhor acha bom? Né? Isso não tem tudo a ver com a sua linguagem, da sua convivência, porque samba vem também das sambadas, de tudo que o pessoal fala é samba. Para a nossa cultura, digamos, social e acadêmica, no momento em que um espetáculo sair do chão, como aquele vai para o palco do Santa Isabel, é como que um reconhecimento oficial da qualidade do espetáculo.